E aí, pessoal, beleza? Nós somos os Caçadores de Delícias. Vocês estão prontos para mais uma aventura deliciosa? Vem com a gente! Conhece, eu sou o Beto. E eu sou a Mara. A mama loura do tchan. É linda, deixa rolar. É linda, deixa rolar. Eu falei, é linda. Vamos fazer o quê? É a mama loura do tchan. É linda, deixa rolar. E a pedidos de muito, ela ficou loira, né? Não. Muita gente pediu lá no Instagram pra ela pintar o cabelo de loira, essas coisas. E pediram pra eu tirar o cavanhaque, pessoal, aqui, ó. Que colizinho. Falou, Beto, tira o cavanhaque, você vai ficar mais bonitinho, vai ficar tchutchuquinho. Aí eu tive que tirar, né, amor? Não. É, a pedido de muitos, ela ficou loura e eu fiquei sem cavanhaque. É. E hoje, eu sou o Beto. E você é a... Mara. É, já falamos, né? É. E hoje nós estamos aqui com... As balas! Balas docile! Não invade meu espaço! Balas docile, galera! São umas balas diferentes que a gente encontrou, tá? E a gente resolveu trazer aqui pra vocês. É creme, da linha creme. É, docile da linha creme. Essa aqui é de que sabor, pô? Café envolvente. É um café que envolve. Envolve. Macia e envolve crocante. O cabelo dela. Que ficou linda pra passar. Oh, olha! Café envolvente, galera! Olha, essa aqui deve ser boa, hein? Ele é molinho! Diz que é macia e cremosa. Pensei que era dura! Temos aqui o morango supremo! É, morango supremo! E por último! Gente, caramelo intenso! Caramelo intensificado demais pra vocês verem como é que é essa caramelizada aí! Gente, pela foto aqui parece que ela tem recheio! Quantas gramas vem? 100 gramas de bala em cada pacote. Não parece que tem recheio? É, parece que é recheada aqui, ó. Mas não diz na embalagem. Não diz na embalagem recheada, mas parece que parece que vem, parece que vem, parece que vem. Quanto foi cada palinha dessa? Foi R$7,99, pessoal. R$8. R$8. Tem bastante bala, né? É. Depois de aberto, só no pote hermético. Vamos lá. Vai ficar toda ruim. Não sei o que é pote hermético. Vamos lá. Ó, pote hermético. Pra vedar, menina, bala. É isso aí, vedar a bala hermeticamente. Ó, estamos aqui, então vamos provar logo, né? Vamos provar de caramelo intenso. Vamos intensificar o vídeo aí, pedindo aos nossos colaboradores e ouvintes. É para se inscrever no nosso canal, compartilhar o vídeo. Gente, ela parece, sabe o quê? Nossa, o cheiro tá vindo aqui. É, não parece aquelas balas de da Se inscreve no Instagram, hein? Ó, ele é molinho, tipo bala da Fini, galera, ó. Ele é aqui, macio. Olha como ela é. Parece cheiro uma tartaruguinha, de caramelo. Uma tartaruguinha. Vamos morder. Um cheiro muito gostoso. Mordendo aqui. É. Ela é mais macia que da Fini. A gelatina. Só que a textura dela... É gelatina. É, tipo da Fini. Da Fini é mais gostosa. A gente pensou que vem com recheio, não, mas ela vem tipo mesclado a recheio dentro, mas é duro. É durinho. Gente, isso é propaganda enganosa, platinoso. Porque na embalagem parece que tem um recheio. Vamos lá. Mas é gostoso, hein? Achei sem graça. E o sabor do caramelo? Não tá intenso? Não. Tá escrito, tá mais intenso. Boa? A criança é uma delícia. A criança vai amar. É boa, amor. Não gostei, não. Caramba, você não tá assim, não tá foda, não. Comeu muito grão de bico. Meu Deus do céu. Encheu o prato de grão de bico. Aí, ó. Aí. Ficou todo engrão bicado aí, ó.
Galera, não. Eu gostei. Deixa eu explicar. Não é ruim, mas ela tem uma textura de gelatina. Você mastiga os negócios, fica tudo dando no dente. Mas isso aqui deve ser... A criançada vai amar essa balsa. Macia e cremosa. Não é cremosa. Não é. Não é cremosa. Ela é só macia. A textura da gelatina, tudo da fina. Não, não, da fina não. Da fina ela desmancha. Ela não. Você mastiga, ela fica os pedaços na tua boca. É. Da fina você mastiga ela. É tipo aquelas balas da fina. Não é bala dura, é bala mole. E dá pra criança comer. A criançada vai amar essa bala. E velhinho também. No fundo da dentadura. Ó. É, me dá também, pode perder os dentes. Eu sei que tem uma bala assim de morango que ela é durinha. Não sei qual é, a da Nutella. Não tem? Esse formato aqui, rosinha. Acho que não, hein? Tem. Tá confundindo as balas aí. Não, tem sim, gente, não tem? Estamos Nutella. Com as balas Docile na mesa, galera. Da mesa. Essa marca Docile não é aquela marca da. Olha essa, como é que é. Não é aquela marca daquela balinha de hortelã, o palito, sei lá? Eu acho não, que é. Não. Docile. É sim. Deixa eu ver. Cheio de morango. Vamos ver se é boa. O cheiro é muito artificial. Eu acho que eu acho que o certo era a gente ficar chupando a bala, não mastigar, né? Então chupa aí que eu vou morder. Vai. Ah, já mordi. Dá vontade de morder, porque ela é mole. Ela é molinha, não dá vontade de chupar ela. É a meia azedinha. É. Diferente dessa aqui, que é docinha. Essa aqui tem um pouquinho de azedo. Essa aqui também é docinha, mas com leve toque de azedinha, né? É, mas bem pouco. Mas gostosa. É o morango supremo. Tu acha isso aí? Não, não vi muita coisa não, porque é de caramelo. Preferiu de caramelo do que de morango? Uhum. É uma bala. Boa. Não é ruim, amor. Não, não é ruim. Mas meus dentes estão todos cheios de gelatina. É ruim que ela fica despedaçando na boca toda, pedacinho aqui, outro pedacinho ali. Se você morder, claro. Se a pessoa ficar chupando, não vai fazer isso. Chupa uma. Vamos chupar essa, né? Em vez de morder essa, vamos chupar essa. Gente. Assim. Pelo custo-benefício, R$8 para fazer em bala. Custo-benefício. Não é? Vale a pena, gente? É. Não sei. Mas sim, se você botar uma mesclada aqui... Eu não tenho noção porque eu não compro bala. Se você botar mesclada, esses três pacotes aí... Olha... R$22,24. A gente não comprou na promoção, mas deve ter promoção dela. Mas deve sair uns 5 e pouco a promoção. Beleza, olha a cara, hein? Eu achei cara, mas deve ser novidade, não. Bom, eu nunca vi, gente. Se vocês já viram nos mercados ou em algum lugar, comenta aí pra gente se vocês já viram dessa bala, já experimentaram, se gostaram, porque eu nunca tinha visto. Eu também não tinha visto e a gente resolveu trazer pra vocês, tá? Sei que agora, pra criançada, gente. É top, né? A criançada vai gostar. É top. Pra criança vai morder, essa balinha assim, vai querer comer uma. Não tem perigo de engolir, de engasgar, porque ela é molinha. Vai querer comer uma então, pode ser também uma criança muito pequena, né? Senão sim, tá bom. Vai engolir os pedacinhos de latinha. Agora, vamos lá. O café envolvente agora. Ah, essa aqui deve ser gostosa. Agora é café envolvente. Vamos nessa. Abre aí. Agora a gente vai tentar não morder ela pra ver como é. Ó, que é. Ó, dá pra criança não, gente. Como é que é a sensação? A bala foi agarrada na minha garganta. É, mas é só dar um copo de refrigerante do lado pra criança. Não, gente, não dá pra criança não. É esquece água. Que eu falei. Dá sim, dá não, sim. Não, é muito perigoso. É perigoso. É sim, de engasgar. Ó, o toquinho. Ó, toquinho. Nossa, daqui é bem cheiro. Toquinho, cascudinha. Tem um cheiro forte de café. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Cheiro de café. Um cheiro forte. Não é? Agora não morde, não. Tá. Bota tudo na boca. Vamos ver. Qual a sensação? Desculpa ela, ele morreu. Sabe o que aparece? Essa bala que eu falei. Esse aqui parece bala de goma. Lembrei a palavra, bala de goma. Jujuba. Não, parece jujuba. Jujuba! Aquela jujuba adocicada. É. Parece jujuba, galera. A textura da jujuba, isso mesmo.
Não dá pra ficar chupando, né? Porque também o sabor dela tá lá dentro, não tá lá de fora. Gostei, não. Não gostei. Não botaram café Melita aqui, botaram um café sei lá de onde. Não botaram café bom aqui, não. Não, mas ó. Passa um tempinho lá no final. É, depois que vai mastigando bastante. Mas vai sentir um amargo. É café expresso isso. Amarguinho. Uhum. Ó, tem um toque de café expresso. Quem gosta de café, é uma boa pedida. Eu gosto de café, mas gosto muito da bala. Mas isso mesmo. Sabe aquela jujubona que é assim, grande, que vem num roliçozinho assim? Bom, que era igualzinho a textura. É, né? Goma, isso é bala de goma. Não é fino, não. É bala de jujuba, tipo jujuba. Bom, mas é interessante. Qual dessas três você gostou mais? A de caramelo. Também. Eu mais gostei de caramelo. Também gostei mais da de caramelo. Na metade. Já era. Já foi. Caramelo é muito mais suave. Caramelo foi em primeiro lugar. Morango supremo. Caramelo intenso. Morango supremo em segundo lugar. Eu achava que essa aqui ia ser melhor. Em terceiro lugar, café expresso. Um café envolvente. Que não é. Eita! Um café que todo mundo vai gostar. Porque é um café meio amarguinho. Tem um amarguinho final. Entendeu? Né? Fechamos essa juba boa! Não! É uma jujuba! É um pedacinho. Fechamos essa jujuba, amor! Engasguei. Engasguei. Fechamos esse vídeo de jujuba, amor! É jujuba! É jujuba! Jujubamos tudo! Ah, E esse foi o vídeo de hoje, pessoal! Segue a gente lá no Instagram. Compartilhe o nosso vídeo. Deixa o seu like. E se inscreva no nosso canal. Até a próxima. Tchau. Fiquei muito entalada com o negócio.